às vezes parece que só quem é homossexual tem sexualidade, porque nunca ouvi alguém perguntar da sexualidade de alguém pra um heterossexual, por exemplo. Eu não sei como eu construí a minha sexualidade, talvez seja isso, porque ela é diferente da maioria dos meus amigos. Eu sou homossexual. Homossexual. Opção? Eu não sei. Eu acho que eu não tive muita opção sexual. Tipo... não sei. Foi... eu gostava de menino e era isso. Eu sou lésbica. Gay. É, sua sexualidade foi uma opção? Não. Foi uma escolha. Não foi uma escolha, foi... não, na verdade, acho que... não, eu já... descobri que eu era assim desde que eu era pequena, que quando eu passava uma mulher, eu sempre assobiava pra ela. Não acho que é uma opção, eu acho que é uma condição. Opção é quando você tem diversas escolhas, você pode escolher. No meu caso, não é. Pra mim, é bem claro, assim, que não é opção, sabe? Imagina. Só que isso também, eu se não tivesse ouvido alguém falar, dando esse clique assim pra mim, talvez eu não fosse questionar, não sei. É aquele negócio, ok, eu posso me pintar de negro, eu posso colocar uma lente, eu posso pintar meu cabelo, só que o natural sempre vai ser o natural. Então, e mesmo se eu achar e falar que eu sou hétero, eu vou continuar sendo gay. Isso não é opção, já é de mim. Quando alguém fala, você é gay, por opção, parece que a gente quer ser discriminado, parece que a gente... anda na Paulista pra falar, não, vem me bater, eu tô aqui. Eu acho que lésbica é um pouco meio, assim, não sei se posso dizer meio agressivo. Eu não tenho uma palavra, assim, pra dar uma característica a isso. Mas acho que, tipo, gay é uma coisa muito mais suave que pode caber, tipo, pra todo mundo. Eu prefiro gay, na verdade. Eu prefiro gay. Não sei por quê. Mas não sou muito fã de lésbica. Por quê? Acho que eu não gosto da sonoridade de lésbica. Não gosto da sonoridade. Mas sapa eu não me incomodo, assim. Sapatão, sapatona, sapa. Sapatilda, sapa. A gente varia. Acho engraçado. E, assim, quando fala sapatão, pra mim não é mais ofensivo. Acho que é questão de costume também. Sapatão, pra mim, é aquela pessoa que fala, meu, ela gosta de mulher e, nossa, legal, tipo, mó sapatão, velho. Eu gosto de falar lésbica porque causa meio que, tipo, tem a ver com posicionamento político também, sabe? De visibilidade lésbica, eu acho que é sempre importante, sabe? Homossexual parece, soa pra mim como uma doença, eu não gosto quando falam homossexual. Bicha é pejorativo, viado também. Eu prefiro falar gay. Dependendo de quem fala e como fala, em que situação, assim, isso incomoda bastante, sabe? Então, se é o Bolsonaro falando alguma merda e... aí ele fala alguma coisa, aquela ali quebrando de sapato, não sei o que lá. Aí acho que na verdade, eu não tinha nem que abrir a boca, assim. Então, ele tá errado de falar já. Então, isso me incomoda. O contexto todo, como ela é usada, é que me incomoda. A palavra, quando me chamam, eu sou homossexual, sou homoafetivo. Não, eu sou gay, sou viado, sou bicha, sou bichinha, sou viadinho, sei lá. Não me incomoda. Sou, ué. Sou branquelo, branquinho, são variantes. A minha identidade, eu ainda acho que não formei completamente. Eu tenho meus gostos, eu tenho minhas opiniões e elas dançam conforme eu quero que elas dancem. Mas a minha sexualidade é só mais uma pessoa dançando no meio disso. E talvez ela puxe outras pessoas pra dançar no meio da música, mas não sei se é tão importante. Ela existe. Por ela existir, ela talvez seja importante. Mas eu não sei até quando ela me define. Para as outras pessoas, isso talvez seja muito mais importante.
De certa forma, interfere, sim, porque não é só eu comigo, sabe? Envolve outras pessoas, né? E a forma como outras, as pessoas te veem também, então... Isso faz, tipo, como elas lidam com você, faz você reagir de algumas formas e isso vai construindo quem você é. Então, de certa forma, acho que tem bastante a ver, assim. Nossa, define muito. Define muito. Acho que só depois que eu saí do armário, eu percebi quanto a sua orientação sexual te define. Gay é um estilo de vida. Por quê? Porque muda tudo. Quando você fala que você é gay, você muda tudo. Pra mim, é um estilo de vida. É ouvir... Tô generalizando, mas é ouvir um certo tipo de música, frequentar certo tipo de lugar. Por exemplo, eu adoro falar de mulher. Adoro, me divirto, acho demais. É uma coisa que eu posso fazer e é muito bom, assim. É bom falar do que você gosta. Se eu gosto de mulher, eu gosto de falar de mulher. Acho que ela não acaba definindo, assim, quem eu sou. Porque eu sou... Não, acho que... Pera. Pra falar a verdade, eu vou ser hipócrita se eu não falar isso. Eu me acho mais inteligente por ser gay. Porque você... Não que todo gay não seja preconceituoso. Toda pessoa é preconceituosa com alguma coisa. Mas por ser gay, eu acho eu menos preconceituoso com outras coisas. Então eu sou mais tolerante e mais aberto. Não, acho que não interfere ser gay ou não ser gay. Talvez assim... Não, acho que nem jeito, porque nem jeito eu tenho. Às vezes a minha cara, assim, às vezes aparenta que eu sou gay. Porque várias pessoas vêm e me falam, ah, acho que você é gay. Mas não por alguma foto. Já fala assim, ah, esse daí é gay. Até um menino já veio brigar comigo e ele só viu minha foto, ele não viu mais nada. Eu me assumi com 14 anos. Fui com 14 anos, tive influência de um amigo, que ele falou pra mim que ele se assumiu com 14 anos. E eu não sei, acho que na época eu pensei, poxa, essa é uma idade legal, assim, pra se assumir. Maior besteira que eu fiz. Eu saí com 12 anos, 13 anos, quando a internet bateu na minha casa, na minha porta. Porque quando eu me assumi pros meus pais, eu comecei a falar pra todo mundo, onde estudava, então... É uma coisa, assim, que eu já não vi problema em me assumir pra mais ninguém, assim. Mas eu peguei uma moeda. Aí eu falei assim, cara, eu conto pra minha mãe, coroa não conto. Joguei 3 vezes. Deu contar pra minha mãe, eu falei, meu, destino, então. Vou contar. Cheguei pra ela, falei, mas a gente tem... Eu tô gostando de alguém. Ela, ai, graças a Deus, que ainda bem. Fazia tempo, né? Já tava... Aí eu falei, então, é uma menina. Eu tinha levado um fora, assim, eu tava meio triste. E eu fiquei com aquela relação, assim. Será que meus amigos, quando eles levam um fora, quando eles terminam uma relação, eles também não dividem essa experiência com os pais, assim? Eu acho que é muito sofrido você se esconder, assim. Acho que eu só me senti feliz mesmo, comigo mesma, depois que eu saí do armário. Antes disso, eu era muito infeliz, eu acho. O meu pai falou, ok, eu te amo, e a minha mãe começou a chorar loucamente, assim. E aí, eles se juntaram ali, naquele triângulo que eu tinha feito. E ficaram se consolando, eu acho. E foi aquilo, entendeu? Eu acho que é interessante eu ter feito isso, porque a hora que eles se juntaram, eles entenderam que a sexualidade era uma coisa minha e não deles. Que eles não tinham nada a ver com aquilo. E que eu tava contando aquilo pra eles porque eu confiava neles. Daí começa aquele, ai, filha, e os meninos, né? Como é que foi? Pá, nenhum gatinho americano. Eu, então, mãe, eu sou gay. Daí meu pai vira assim, então você gosta de buceta? Na hora foi um choque tão grande que eu fiz... Até eu fiquei na dúvida. Acho que sim. Gosto. Eu tinha mais ou menos 11 anos de idade. 11 para 12. Aí a gente foi numa cartomante. Aí a gente tava lá sentado,
Aí, do nada, a cartomante virou uma carta. Ela olhou pra minha cara. Ela falou, vai ter um homem que vai te amar muito na sua vida. Eu falei, puta, fudeu. Tô ferrado. Você fica criando um armagedom na sua cabeça pro que vai acontecer depois que você conta pros seus pais ou pra alguém. Você espera que tudo vai acabar e você vai se ferrar muito, assim. E depois que eu soltei aquilo de uma forma tão espontânea, não tão espontânea, como eu planejei tudo, mas enfim, como sair tão bem, assim, eu me senti muito estranho. Eu não tava acreditando que aquilo tava acontecendo. Sair do armário, na verdade, foi criar coragem na viagem de estudo do meio com a escola e contar pra primeira pessoa. Acho que esse foi o marco, assim, contar pra primeira pessoa. Minha mãe conseguiu conciliar. Mas até hoje, assim, quando eu começar a namorar de novo, porque eu terminei faz um tempo, eu vou ter que me assumir de novo, lembrar ela que, mãe, eu sou lésbica e eu tô amando uma menina. E depois desse incidente, eu acho que demorou mais uns 2 anos até, de fato, eu ficar com um menino e entender que era realmente aquilo que eu queria e de que aquilo fazia todo sentido e de que aquela vida heterossexual que eu vinha levando era uma enganação, assim, eu só tava seguindo a maré e não tava parando pra prestar atenção no que eu tava sentindo de verdade. Todo mundo tem uma identidade que mostra, tipo, pelo jeito como você se veste. E muitas meninas, tipo, mostram isso do jeito que se vestem. Ou do jeito que cortam o cabelo. Tem muita gente que pergunta como é que funciona o tal do gaydar. Mas eu não sei explicar. Você olha pra pessoa e acho que é a troca de olhar, assim, tipo, eu sei, você sabe também de mim. Ah, tem, tipo, acho que com menina ela tem, tipo, vários padrões, né? E um deles é, tipo, sapatão, o outro é, tipo, uma menina mais menininha e tem no meio termo. Falou mulher como mina ou gostosa, pra mim... Não que seja um estereótipo, né, assim, é gay, gosta disso. Mas é lógico, uma pessoa que, tipo, gosta disso, vai, de uma Lady Gaga, gosta de dançar Madonna... Você não tem como falar, esse é 100% hétero, não tem um pezinho ali, assim. O jeito do braço, a pessoa vai pegar, pega assim, se anda rebolando, se ela mexe demais, se ela gesticula demais com a boca, se ela fica... Você sempre percebe, fala, entendi. Madonna, Glee, Mika, gostar muito de musical é uma coisa que entrega. E acho que por gays se juntarem tanto, eles geram uma identidade. E essa identidade acaba se mostrando mais para as outras pessoas. Então, por exemplo, gíria. Existem gírias de mano, gírias de skatistas e existem as gírias gays. Uma bichinha poc-poc, uma bichinha diadema, aliban, que é para polícia, mavambo. Mas tipo a louca, a prima. Chegar a ver uma gay perto, você fala a prima. Tipo, não é só a prima, mas... Mas é uma... A louca. Uó. Uó, uó. Fazer egípcia. Fazer egípcia. Da Elza. O que é da Elza? Essa aí de fininha ali. Dá o colete. Cate colete. Você não sabe? Não. Dá o colete, dá o golpe. Aí quando você percebe, você fala, cate colete. Acho que preconceito tá embutido em muitas coisas do cotidiano, assim, tipo, piada, por exemplo, assim. Às vezes você nem percebe que você tá sendo homofóbico e você tá falando uma grande merda, assim. Ao longo da sua vida, você vai ouvir muitos comentários preconceituosos, assim. Mesmo que as pessoas não sabem de você, mas elas estão conversando, vão falar isso, e você faz um... Eu já fui xingado na rua com meu namorado, acho que umas 2 vezes... Mas nada, nada frente a frente, assim. A gente tava sentado em um banco e passou um carro e gritou, e aí, viadinho, filho da puta? Homofobia é um ódio pra mim, assim, na minha concepção de o que é homofobia, ela tá muito ligada com machismo, assim, porque você... Por que que homem gay sofre tanto preconceito? Porque, tipo, ele nasceu com um pênis e ele ainda... Tipo, ele tem que, sabe, ser um macho. Ele tem que ir lá e pegar a mulher, sabe?
E aí ele nasceu, ele, sabe, teve esse, sabe, essa glória de nascer com esse órgão maravilhoso. E aí ele vai ficar dando a bunda? Como assim? Eu não sei se pode falar assim, mas eu já falei. Tem, eu teria um preconceito mesmo dentro, que teria daquela das... dos gays que são muito... vai, são nomeados bichas, assim. Que são bem... que mostram isso, querem até mostrar pra todo mundo que é. Eles podem achar assim, mas eu acho que não. Nunca me revoltou o preconceito, a homofobia. Me revolta a intolerância com o ser humano. Então, não é aquele negócio assim, eu sou revoltado com preconceito, eu luto pelos meus direitos. Eu acho que é uma coisa... do ser humano, né? As coisas estão muito no politicamente correto agora. Então, elas são muito concentradas de uma forma que você não consegue efetivamente ver o que está acontecendo por trás delas. Eu não sei se os meus amigos sentem ameaçados ou incomodados com essa abertura maior. Pessoas são curiosas e querem ter conhecimento, então elas procuram entender as outras pessoas. Eu acredito nisso, eu tenho um lado otimista da humanidade. Eu não acho que ela está perdida ou que ela já está horrível. Eu acho que ela se encaminha cada vez mais para o bem. Eu fiz uma decisão comigo mesmo que eu não teria medo dessas coisas. Porque me recuso a ter essa vida privada por causa do medo. Não. Vou viver do jeito que eu quero. Independente do que os outros pensem. Então, vou me vestir do jeito que eu quero. Se eu gosto de mulher, vou continuar gostando de mulher. Eu vou nos lugares que eu gosto de ir. É isso que eu vou fazer. É uma discussão bem grande em casa, mas... mas é a minha decisão. Não sei, talvez seja porque eu nunca falei disso por muito tempo. Acho que as pessoas hesitam um pouco perguntar sobre a construção dessa sexualidade. E é legal tratar da sua sexualidade, porque às vezes parece que só quem é homossexual tem sexualidade. Eu não sei como eu construí a minha sexualidade, talvez seja isso, porque ela é diferente da maioria dos meus amigos. Então, isso é muito interessante, falar sobre sexualidade. Eu tenho as minhas e é legal falar sobre elas, às vezes.